Cadê meu louco, trem-bala? Eita, trem-bala falou na vovó e o vovô também, né, trem-bala? Vovô vê, a vovó, benção, avó, vê, tá bom? O neto vê, o filho vê, o pai vê, todo mundo vê. Quem gosta da verdade, quem não gosta, tem muito farinhada por aí, como diz o Azim. Goiabada por aí, cabeça de vassoura, tem demais por aí, para fazer média. Tem malandro que faz média com ninguém, não. Pode gostar, pode odiar, pode amar, pode mandar chocolate, pode mandar bomba, rasgar lata, pode mandar pipa, mande o que você quiser. Eu quero é que você, dentro do trem bala, tô no 5, tô no trem, tô no 5, TVC, tô na Rádio Povo CBN, a M1010, receba aqui rápido dois recados. Hoje é o dia do comerciário, hoje, e o Tadeu me corrigiu, a última segunda-feira do mês de setembro. Aí eu já saltei para outubro, para chegar logo novembro, dezembro, terminar logo. O ano com pandemia e tudo. Mas é hoje, o dia do comerciário, um filho do Haroldo Guimarães, mandou um recado para o Regis Medeiros, só que não colocou o nome. Não sei se o Haroldo Filho é um deles. Enfim, agradecendo pela lembrança do dia dos comerciários, a lembrança de ter sido o pai dele, e foi. E essa briga, volto a repetir, nós compramos, eu e ele, na época da Bronca Livre, paulada na moleira da querida Rádio Iracema. Nós compramos a briga, a Câmara aprovou, enfim. Coisas que o tempo levou, mas está valendo até hoje. E outro recado aqui é do colega meu do jornal, que é escritor, é poeta, tudo, escreve maravilhosamente bem. E eu adoro as crônicas do Raimundo Neto, até porque faz me lembrar o grande Nelson Rodrigues. Ele vê o trem-bala todo dia. E o filho dele, que tem 4 aninhos, o neto, esse neto é bom. O menino é Ceará e ele é Fortaleza. É o Saulo, olha que nome bonito, 4 aninhos de idade. Pega uma foto dele, um vídeo dele, girando o dedinho do Saulo. 4 aninhos, lindo, lindo, lindo. Se puxar o pai, então, mais bonito ainda. Então, estão vendo, o trem-bala vem diariamente, só que o Saulo é alvinegro e o pai é tricolor. Já tentou fazer uma lavagem cerebral e não conhece, e não consegue. É como a minha neta. O pai de um lado, a mãe do outro, a avó do outro, querendo fazer a cabeça da cheirinha, ela disse, eu sou é ferrão. Pronto. Aí perguntaram, por quê? Por que você é ferrão? Ela disse que eu não quero que o meu avô chore. Pronto. Neta desse jeito. Ela é ferrão, e quando ela viu o presidente com a camisa do ferroviário, ela adorou, e eu também. Oh, camisa linda, meu Deus do céu. Germana, 1, 2, 3, 4, 5, olha o Twitter da TVC e da Germana Pinheiro e do Trem Bala, passa adiante. Vamos lá, tem mais participações aqui, o Cláudio Lima participando mais uma vez, ele diz, praz tão experiente... não sabe sair do gol e rebate a bola para frente. A gente comentou agora há pouco sobre essa participação aí do Fernando Praz. Tem o Francisco Gomes que só colocou aqui a hashtag Trembala TVC, mas mande sua participação, converse, interaja aqui com a gente. O Sérgio Leite Lima Verde também só colocou aqui a hashtag. O Benedito está perguntando, Benedito Edson, ele diz, por que o Rogério Ceni não bota o Yuri César de titular? Porque o David esqueceu de jogar bola. E aí, quem já vem batendo nessa tecla várias vezes é o próprio Azim. Falei, Azim. É, eu venho falando, né, para ver se ele muda. Eu acho que ele tem que mudar. Ele tem que mudar. A verdade, eu vou repetir de novo. Esse campeonato brasileiro, na minha opinião, a gente até era parado. Não era nem para ter começado. Os problemas estão aí. Olha onde chegou o ponto do Campeonato Brasileiro. É justiça no meio, é Ministério do Trabalho, é não sei quem. É uma confusão. Aí, meu amigo,
Você pega um time como o Flamengo, 27 pessoas infectadas. Aí eu vou esperar o quê? Aí eu olho para o Fortaleza, por exemplo. Fortaleza teve tudo para ganhar aquele jogo ontem. O nível, estou cansado de dizer que se o Fortaleza for mais audacioso, ele pode chegar ao título de campeão brasileiro, rapaz. Fortaleza empatou com o Corinthians, só para você ter uma ideia e lembrar um pouco. Venceu do Internacional, entendeu? Empatou com o Botafogo, empatou com o Santos, outro um jogo podia ter ganho o jogo, mas não, tem medo. Como é que se tira um Oswaldo, um jogador que tem facilidade no drible, jogador que é arisco, que pode levar uma penalidade para o Fortaleza, levar falta, tudo isso. Então, eu vejo assim, entendeu? Esse campeonato brasileiro, o Fortaleza tem uma grande oportunidade na frente dos outros. 2 anos que jogam junto e 2 anos ainda não aprendeu na hora de vencer, passa adiante. Tem mais pergunta aqui para o Azim. O Francisco Gomes, ele está dizendo que não discorda, ele, na verdade, ele discorda de você. Ele diz, eu quero dizer que um empate não é bom, principalmente no caso do Leão. É muito melhor um empate fora com um time como o Santos, candidato a ser campeão brasileiro, do que uma derrota. E também tem a participação aqui da Sassá. Ela diz que o esposo dela é muito fã do Trembala, o Daniel Moreira. Ela está pedindo aqui para a gente mandar um abraço aqui para o Daniel Moreira, está registrado. E o Léo Ivo está dizendo, boa tarde, Trembala. Implacável, se acalme. Todo mundo sabe que teu time é ressuscitador de lanterna. Ele insiste, o Léo Ivo insiste em dizer que o Azim é torcedor do Ceará. É verdade. Eu, na verdade, quem não me conhece é um cabeça de vassoura aí. O problema é o seguinte, quando eu falo aqui no negócio do empate, eu não gosto de empate, principalmente quando eu vejo que o time tem condição de ganhar. Sim, é lógico que é melhor do que perder, é. Mas a condição do Fortaleza, pelo que ele jogou, era para ter ganho o jogo. A mesma coisa do Ceará. Tiro Sobis foi bem no primeiro tempo, arrasou com chute no gol, o diabo. Aí vem o Guto Ferreira, tira o sol para botar o Kleber. Aí eu não aguento, passei diante. Está coberto de razão. E outra coisa, quando ele senta nessa cadeira, assim já foi ex-presidente do Fortaleza, todo mundo sabe disso. Só que na hora que senta nesta cadeira, a Germana tem um time dela do coração. Eu tenho o meu e declaro, pronto, qual é o problema? Vão me matar porque eu sou do Ferroviário? Então, mas quando senta cada um na sua cadeira, e eu fico aqui em pé o tempo todo, até quando Deus quiser, aí acaba isso. O time aqui passa a ser Trembala Futebol Clube. Pronto. A camisa da verdade, da imparcialidade, da independência e da democracia também aqui no Trembala. Não tem essa, porque não, que ele foi presidente, não, que ele é Ceará. É bobagem isso. Isso é bobagem. Ah, aqui não cola, não. Aqui é a camisa do Trembala. E essa camisa aqui da imparcialidade, a gente não perde nunca. Tá? Agora, se quiser ouvir tapioca para um lado, tacão para o outro, tá, farinha d'água, não sei o quê. Eu quero um dance de goiaba, então não é aqui. Aqui, não. Aqui é a verdade, der no que der, mas doa quem doer. E eu estou no 5, eu estou no trem, eu estou no trem, e eu estou no 5 na Rádio Povo CBN, a M1010. Fortaleza empata com o Santos na Vila Belmiro. No meio do Santos ganhar do Tricolor lá dentro. Olha aí. E foi um jogo movimentado. E o Santos foi completo. Foi completo. Foi um resultado bom, um empate. Né? Aquela história. Se bem que a matemática ganha um e perde um. Ganha um ponto, perde um ponto. Um ganha um ponto, perde o outro. Ninguém sai do lugar. Mas que ainda não quebra o tabu do Tricolor nunca ter vencido do Santos. Ela não vence porque tirou o Oswaldo, o melhor jogador. Mantém o David, porque o Ceni trouxe o David lá do Cruzeiro. Mas não joga é nada ele. Ô, Gabriele, me acuda aqui. A nova revelação do Trembala,
Gabriele Souza tem as informações. Olha o dedo do trem bala. Passa adiante. A partida começou sem tanta intensidade. Santos e Fortaleza protagonizaram um início mais cauteloso, porém quando arriscavam, chegavam com certo perigo. O Santos com Marinho obrigou o Felipe Alves a fazer uma boa defesa. Fortaleza com Oswaldo, que estava querendo deixar o dele, tentou nesse chute de longe. E depois lançou na medida para o Wellington Paulista mandar na trave. Só que ele já estava impedido. O Peixe, na sequência, também explodiu no travessão. Mas foi na cobrança de falta que o Marinho cruzou na área e o Madison subiu mais que todo mundo. A resposta do tricolor veio logo na volta do segundo tempo. Juninho cobrou o escanteio e foi a vez do Gabriel Dias subir, mandar para o fundo da rede e deixar tudo igual para o Leão. O Felipe Alves ainda fez mais uma defesaça. E o Marinho também desperdiçou o que poderia ser o segundo do Peixe. Resultado importante para o Fortaleza, que mesmo não conseguindo quebrar o tabu de nunca ter vencido na Vila Belmiro, arrancou um ponto fora de casa. Eu acho que foi bem equilibrado o jogo. Eu acho que, como eu falei, a metade do primeiro tempo foi do Fortaleza, a metade do primeiro tempo, a segunda metade do primeiro tempo foi do Santos. E o segundo tempo foi um jogo bem parelho, lá e cá, logicamente puxando o Santos com um pouco mais de posse de bola, um pouco mais de chances até claras de gol, né? Mas nós fizemos o gol, empatamos o jogo, acho que ganhamos um pouco mais de confiança, tivemos também as nossas oportunidades. O time tentou trabalhar um pouco mais a bola com a entrada do Yuri no lugar do Wellington, né? Tendo quatro jogadores que trabalham bem com a bola. Mais leves, né? Um ataque mais leve. Eu acho que tivemos as nossas oportunidades. É normal, natural que o Santos se saia um pouco melhor que a gente dentro da sua casa. Olha o dedo do Trembala! E gira, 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 gira. Oh, dedo famoso em Trembala! É ele que vai decretar o fim do mundo. É ele mesmo, esse dedo aqui do Trembala. Passa diante Regis Medeiros. Não, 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 não.